E aí pessoal, beleza? Tô trazendo mais esse vídeo para o canal para mostrar alguns desenhos que o Danilo enviou para mim. Vou estar deixando o link do canal dele na descrição. Tem uma parceria nesse unboxing que daí eu vou estar provavelmente postando na segunda-feira, tá bom? Então é isso aí pessoal, bom vídeo, falou, valeu e até a próxima.